Autoriza o árbitro. Rolou a bola. Começa para você curtir na Globo. Grande espetáculo. Repito, vamos junto com você em todo o Brasil até a grande final. Cross. Felipe Coutinho. Tentando o cruzamento. Benzema. Olha a visão de jogo que ele tem. Tocou pro meio. Rapaz, ele tinha tudo para fazer, menos dar essa bomba. É. Mas o goleiro cresceu na frente dele. Né? O goleiro defendeu porque não teve medo de tomar bolada. E tomou mesmo. Tentando o cruzamento. Saiu para fazer a defesa. Marcelo. Casemiro.
Sai jogando. Galvão, a gente falou do equilíbrio emocional, né? É. A gente está completamente sem equilíbrio. Tem a chance! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Felipe Coutinho, como eles tomam espaço, Júnior? Ninguém tem tempo nem de respirar. É, para dificultar essa saída de bola com liberdade. Se der liberdade para esse monte de jogadores habilidosos, fatalmente vai ter um problema. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, venha para o 4G mais rápido do Brasil. Limpou bonito o lance, arriscou, bateu pro gol. É escanteio. A bola batida pra área. Limpou bonito o lance, arriscou, bateu pro gol. A bola saiu à esquerda. Já fizeram umas 3, 4 vezes, a bola quicou, deslizou e foi pra fora. Tem que tomar cuidado, tem que apertar um pouco mais, diminuir um pouco o espaço. Lance bonito, a galera gosta. Joga bonito. Cruzamento muito bom. Sai jogando. E lá vem a chamada marcação. Ah, olha o gol! Deram espaço pro Messi. Tentando o cruzamento. De qualquer maneira, chegou por lá. Ajudando para fazer o corte. Tentativa de cruzamento de novo. De pé direito, a bola subiu demais, ele se lamenta. Ela passou ali. Casemiro. Com tranquilidade, firmeza para fazer a defesa. Jordi Alba já parte lá pela esquerda. Tempo vai passando, vamos para 30 minutos. Fez a abertura. É escanteio de novo. A bola batida para a área. A bola saiu à esquerda. Toque de cabeça. Cross. Opa, foi nada, foi nada. Tocou pro lado, o zagueiro já tava, tinha tomado a posição. Segue o jogo. Falou Arnaldo César Coelho. Valoriza a posse de bola. Cruzamento e cabeça. Com tranquilidade, firmeza para fazer a defesa. Deram espaço pro Messi. Bateu pro gol! Saiu para fazer a defesa.